Gravar aqui no Café Real é uma tortura, viu? Pena que você de casa não pode sentir o cheirinho da comida. Mas, ó, você pode vir aqui e saborear tudo isso e sentir esse cheirinho. Porque, ó, tem um cardápio maravilhoso todos os dias, um cardápio super variado. Ó, tem feijoadinho, feijão tradicional, arroz integral, um arroz normal. Tudo sempre pra você fazer uma alimentação bem balanceada. Uma carne vermelha, um franguinho, um peixe. Você escolhe aquilo que você mais gosta. Você pode também fazer o seu pedido que eles entregam pra você. Aliás, Café Real sempre inovando. Porque agora você pode fazer o seu pedido online através do caferealdelivery.com.br. Tem o WhatsApp agora também que facilita tudo, né? 992782103. Ou você pode ligar 3433-4644. Você pode vir aqui também, a gente tá na Governador Esquina com a 13. E aí você vai saborear todas essas delícias, inclusive na sobremesa. Ó, tudo aqui é muito caprichado, muito variado, pra você aproveitar, fazer uma refeição, além de balanceada, gostosa, né? Essa é o Café Real. Vem e aproveita.